Texas é extremamente liberal com essa questão de arma, é muito mais fácil você encontrar pessoas, inclusive aqui é permitido o open carry, né? Então você pode andar com a arma aparecendo mesmo, no cinto, dentro do couro, mas você pode andar com a arma aparecendo. Eu nunca presenciei qualquer tipo de violência nesse sentido aqui, nunca, nunca. Pelo contrário, as pessoas elas sabem que o outro está armado, então é muito tolerante, é cada um muito na sua. O que tem acontecido bastante aqui é uma preocupação do governador com os imigrantes que estão estourando fronteira. Essa é uma preocupação muito grande, porque os ativistas aí contrários ao governo do estado, né, que ele é republicano, eles têm noticiado algumas violências de texanos contra os indocumentados. Mas não é que é uma violência desenfreada, é porque eles pulam o muro, caem nas fazendas desses texanos e estão matando o gado para comer, estão roubando galinha para comer, estão montando barraca, a mesma coisa do sem terra aí no Brasil, né? Só que aqui é assim, você invadiu a propriedade, ele vai mandar bala em cima de você. Então, isso hoje tem sido um grande problema e tem sido relatado como violência, utilizando arma de fogo, mas não é por um roubo, um assalto, um homicídio, contra uma outra pessoa. É porque tem acontecido esse tipo de situação, infelizmente, principalmente na fronteira ali com o México.